Olha, se você acorda com dor de cabeça, pode ser bruxismo. E se você sente que está estalando a sua articulação, pode ser um problema de ATM. E se ainda a gente tem dores na lateral de um dente inteiro, do rosto inteiro, nem sempre é dor de dente, pode ser apertamento. Olha, se você se encontra em uma ou dessas situações, você precisa de uma boa avaliação em um local que vai avaliar sua ATM e tratar o seu apertamento ou bruxismo. Vem para Carraro que é o lugar certo.